Buenas tardes, ¿cómo les van? ¿Cómo están ustedes? Continuando con el ciclo de conferencias internacionales sobre acceso a la justicia con perspectiva de género. Nos encontramos hoy para escucharle a la profesora Cirle Franco de Paraguay, la profesora Fabiana Passos de Melo de Brasil y profesora Gabriela Bussi también de Brasil, quienes van a disertar en el día de hoy de 19 a 21 horas y mañana de 8 a 10 de la mañana. Antes de empezar la exposición y de presentarla a las profesoras, tengo como estilo brindarle para que se sientan cómodas y en su casa, un pequeño presente por su participación y predisposición en estos momentos difíciles que nos estamos transitando. Y quiero brindarle un pequeño reconocimiento y una caricia al alma antes de empezar la disertación. Y en primer término vamos a escuchar un saludo para la profesora Cirle Franco de Paraguay. Profesora, le damos la bienvenida a esta casa de alto estudio y a este ciclo de conferencia internacional, para que usted se sienta en su casa. Un breve cariño. Luis, adelante. Va para la gente de Paraguay, una bonita canción. Un canto a la vida tengo que cantar, un rezo de amor quisiera rezar y darle las gracias al sol que ilumina y a la madre tierra. Bendecir por ti. Por ti, dulce amada, mi sublime oración modulando voy y dentro del alma. Eres tú el mejor regalo de amor que tuvo mi ser. Y eres en mi jardín perfumada flor, gloria de mi Edén. Mamó y parello, cuñata y mi roja y juez y Estefan. Teresa Pererú, cuello mingue, candereza pepa. Taña nambe huimí, atoro que tú, bebo y a siete. Open de po mi mita será mi upe mi llave. Nadie amó jamás como te amo yo, ángel de mi vida. Tuyo siempre será este corazón que por ti delira. Eres tú el mejor regalo de amor que tuvo mi ser. Y eres en mi jardín perfumada flor, gloria de mi Edén. Muchas gracias, Hugo, por permitirme que a través de las canciones pueda regalar un poquito de fe, de esperanza y hermanar los pueblos. Así que, por este cariño que te tengo por años, solo digo felicidades para todos, a cuidarse y muchas bendiciones. No, ahora
el mismo presente para la profesora Fabiana y Gabriela, para que también se sientan cómodas y como en su casa, y también hago propicio para saludarle en el Día Internacional de la Amistad a todos los profesores y todos los que están presentes en el auditorio. Bienvenidos a este ciclo de conferencias. Gracias por participar de esta reunión internacional. Bienvenidos a toda la gente de España, bienvenida a la gente de Paraguay, obviamente a todos los argentinos que están participando de este ciclo de conferencia y a los hermanos brasileros también. Justamente, sejam bem-vindos, o pessoal do Brasil. Justamente voy a hacer una canción para dar un poquito la bienvenida a ellos, una canción que fala da amizade, una canción que habla de la amistad, que es en definitiva también uno de los propósitos de estos encuentros, ¿no? Cultivar la amistad a largo plazo, ¿no? Bueno, bienvenidos todos, voy a hacer esta canción intentando aportar también mi pequeño granito de arena para que este ciclo de conferencias sea aún más exitoso para que todos salgan contentos y felices. Gracias por estar. Você é meu amigo de fé, meu irmão, camarada. Amigo de tantos caminhos e tantas jornadas. Cabeça de homem, mas um coração de menino. Aquele que me dá sua mensagem em qualquer caminhada. Me lembro de todas as lutas, meu bom companheiro. Você tantas vezes provou que é um grande guerreiro. Meu coração é uma caça de portas abertas. Amigo, você é um acerto nas horas incertas. Não preciso nem dizer tudo isso que eu lhe digo, mas é muito bom saber que você é meu amigo. Não preciso nem dizer tudo isso que eu lhe digo, mas é bom demais saber que você é meu amigo. Em certos momentos difíceis que há na vida, buscamos a quem nos ajude a encontrar a salida. Aquella palabra de fuerza y de fe que me has dado me da la certeza que siempre estuviste a mi lado. No preciso ni decir todo eso que te digo, pero es bueno así sentir que yo tengo un gran amigo. Não preciso nem dizer tudo isso que eu lhe digo, mas é muito bom saber que você é meu amigo. Muchas gracias. Lindo encuentro. Espero que les haya gustado. Ese es una simple caricia al alma antes de escucharlas y en agradecimiento a su participación en este evento. Así que sean todos muy bienvenidas y damos inicio a este encuentro. Y en primer término, voy a presentarle a la doctora Shirley Diana Franco Mancuello de Paraguay. Abogada, voy a leer sus antecedentes abreviados. Abogada, Universidad Nacional del Este de Paraguay.
candidata doctora en Estado de Derecho y Gobernanza Global, magíster en investigación científica, con énfasis en métodos cualitativos y cuantitativos, Universidad Autónoma de Asunción, máster en estudios latinoamericanos, mención política, Universidad de Salamanca, doctoranda en ciencia jurídica, Universidad Iberoamericana, diplomada en protección multinivel de derechos fundamentales, Universidad de Bolonia, Italia, y Universidad de Buenos Aires, Argentina. Diplomada en Relaciones Internacionales, Facultad Latinoamericana de Ciencias Sociales, funcionaria del Poder Judicial de Paraguay desde el año 1997, actualmente relatora de la Sala Constitucional de la Corte Suprema de Justicia de Paraguay desde el año 2012, investigadora y también cuenta con múltiples publicaciones. Esos son los antecedentes de Shirley Franco. Voy a continuar con lo de la profesora Fabiana Passos Melo de Brasil, abogada, licenciada en Derecho por la Facultad de Derecho de Curitiba, 1997, licenciada en idiomas, portugués, inglés, posgrado en Planificación y Dirección de Empresa por FAE Curitiba, y máster en Psicología Forense de la Universidad de Tuyutí de Paraná, y actualmente profesora de Derecho Administrativo en la Universidad de Tuyutí, Paraná. Profesora Gabriela Bussi, magíster en Derecho Empresarial y Ciudadanía en el Centro Universitario de Curitiba, especialista en Derecho Civil y Derecho Procesal Civil, licenciado en Derecho por la Universidad de la Región de Joinville, Univille, catedrática de Derecho Procesal Civil en la Universidad de Tuyutí de Paraná, profesora de Teoría General de Procesos y Derechos Humanos de la Fundación de Estudios Sociales de Paraná, miembro de los grupos de investigación Instrumentos Sociales en la empresa actual y sus distinciones conceptuales, miembro del grupo de investigación de la Universidad Federal de Paraná, miembro del equipo técnico de la revista de Derechos Emergente en Sociedad Global, Universidad Federal de Santa María, autora de varios trabajos en el área jurídica. Esos son los antecedentes abreviados de las disertantes del día a la fecha, y sin más, vamos a escucharla en primer término a la profesora Shirley Franco, a quien le concedo el uso de la palabra en este momento. Shirley, profesora Shirley. Adelante. Muchas gracias, buenas tardes. Muchas gracias, profesor Hugo. Y qué emocionante. Casi lloré por la música cuando estaba cantando. Muy lindo, gracias por hacerme sentir como en casa. Bueno, y es un placer para mí y al mismo tiempo un desafío compartir con ustedes estos 2 días de charla, y agradezco especialmente a los organizadores, en la persona del doctor Hugo Cabral por la Universidad Nacional del Nordeste y por hacerme esta gentil invitación, y también no puedo olvidar al profesor Eduardo Velázquez de la Universidad Iberoamericana. Bueno, antes que nada quisiera hacer 2 aclaraciones importantes. Primero, que el tema que voy a abordar puede resultar bastante ruidoso, además de novedoso, al menos en nuestra región. Así aclaro que es un aspecto que estoy trabajando justamente en mi tesis doctoral por la UNIBE, en el doctorado en ciencias jurídicas que actualmente estoy cursando. Y por lo tanto, no me considero para nada una experta en el área. No obstante, humildemente pretendo introducir un debate teórico al respecto con el ánimo de obtener sus devoluciones ante esta pretendida exposición, que para mí van a ser muy importantes. Y en segundo lugar, como decía Mark Twain, hay 2 tipos de oradores: los que están nerviosos y los que mienten. Pues me siento entre los primeros y espero no me consideren en el segundo grupo. Bueno, pues bien.
para poder hacer un análisis reflexivo sobre la propuesta de consensuar a la perspectiva de género como técnica de interpretación jurídica o técnica de interpretación del derecho, es necesario remontarnos a la literatura jurídica feminista, o si queremos llamarlo de paradigma feminista. Desde mediados de los 60 y 70, finales ya de los 60, digamos principios de los 70, la primera ola feminista, que ha venido cuestionando la racionalidad, la objetividad, la neutralidad y la universalidad de los jurídicos del derecho, para posteriormente revisar los enunciados interpretativos desarrollados en el ámbito regional por la Corte Interamericana de Derechos Humanos. Nuestra formación jurídica inicial parte de una visión patriarcal y androcéntrica de lo jurídico y del poder judicial, precisamente porque nunca se ha tomado en cuenta a lo femenino como punto de vista válido en la regulación de las relaciones sociales. Basta preguntarnos por qué la Declaración Universal, por ejemplo, de los Derechos del Hombre y del Ciudadano del año 1789 no utilizó un lenguaje inclusivo, que sencilla y llanamente fue por su literalidad y voluntad de excluir a las mujeres, quizás de aquellos derechos nacidos de la Revolución Francesa, imagínense el siglo XVIII. Y así lo entendió Olimpia de Gouges, recordémosla, que fue una literalmente una revolucionaria, la que no se le estudia, por ejemplo, en las facultades de Derecho. Yo recién la conocí después de terminar mi facultad y haciendo los estudios de maestría. Ella fue la visionaria de la igualdad jurídica real entre hombres y mujeres, y así lo plasmó en su obra Declaración de los Derechos de la Mujer y la Ciudadana en 1791. Así nos recordaba esto Lucía Avilés Palacios, una magistrada española, en un texto publicado en 2017. Autoras como, por ejemplo, Frances Olsen, con su texto El sexo del derecho, en el que denuncia los dualismos estructurantes del pensamiento en general, complejos, jerarquizados y sexualizados, que se trasladan al ámbito del derecho, identificando de esta manera el derecho con lo masculino y por lo tanto con el lado jurídicamente superior. En ese mismo tren de ideas encontramos a Katharine MacKinnon cuando cuestiona la objetividad del derecho, en el sentido de precisar la manera en que esa objetividad se ha construido desde el paradigma dominante, es decir, el paradigma masculino. De ahí que MacKinnon no dude en afirmar cómo el derecho no solo refleja una sociedad en la que los hombres dominan a las mujeres, sino que las domina en modo masculino. Sin duda, estas consideraciones resultan relevantes, máxime si de lo que se trata es de cuestionar las bases sobre la que se ha erigido el derecho, en la que cabe destacar justamente aquellas ya citadas previamente, la racionalidad, la objetividad, la neutralidad y la universalidad. El derecho que se articula sobre la base de un discurso desde un posicionamiento determinado, susceptible de ser interpretado, sea narrativa, doctrinal o jurisprudencialmente, y que normalmente desde la posición privilegiada, que es del discurso no dominante. Junto a los trabajos de Olsen y MacKinnon, conviene aludir también a los trabajos de Alda Facio, en concreto hacia otra teoría crítica del derecho, un trabajo en donde reivindica el feminismo como perspectiva de género y como teoría crítica del derecho, lo que le faculta hablar justamente de feminismo jurídico. Y todo ello en aras de desenmascarar la dimensión patriarcal del derecho. Apela al feminismo jurídico como teoría crítica para esclarecer el rol que actualmente desempeña el derecho en el mantenimiento de ese patriarcado. Desde estos planteamientos, en el ámbito de la aplicación y/o interpretación normativa, cabría cuestionar la eficacia normativa del derecho y más concretamente del derecho constitucional, justamente que es el área que yo más trabajo, cuando de lo que se trata es de reconocer y por ende garantizar los derechos fundamentales de las mujeres. Y es que siguiendo a Facio, conviene significar
cómo el sistema, sexo, barra género y las instituciones sobre las que se sustenta solo tolera o ha tolerado o promueve o ha promovido la emancipación de las mujeres cuando ésta beneficie al mantenimiento del propio sistema, es decir, ese sistema sexo-género. También otra doctrinaria muy importante, Carol Smart, en La Mujer del Discurso Jurídico, en torno a la crítica feminista al derecho, sustenta en que el primero de ellos se sitúa en la afirmación de que el derecho es sexista. El segundo con la frase, el derecho es masculino. Y finalmente, en un tercer estadio, se argumenta que el derecho tiene género. Si el primero de ellos obligaba a revisar todos los preceptos del derecho penal bajo la lupa del principio de igualdad de trato, plasmándose de hecho no solo en exigencias de criminalización, por ejemplo, sino también en demandas de despenalización. El segundo, el derecho es masculino, aludía a la constatación de que estas leyes formuladas de forma neutral, sin embargo, se aplican de acuerdo a una perspectiva masculina. Y por supuesto, toman como medida de referencia a los hombres. Se observa, al hilo de lo que he mencionado precedentemente, cómo el feminismo jurídico debe articularse como teoría crítica del derecho, si a lo que se aspira es a cambiar el enfoque del fenómeno jurídico. Y para ello habrá que reformular aquellas categorías jurídicas que revelan relaciones asimétricas de poder y hacerlo de corrientes epistemológicas feministas. Estas citas que he mencionado, estas autoras, son solo nominativas y no pretendo tampoco ser muy exhaustiva porque hay una literatura importante. Hay muchas otras mujeres que han contribuido al debate teórico dentro de la teoría del derecho para incluir justamente a este paradigma feminista dentro del debate. Pero nótese que se incluyó como teoría crítica del derecho justamente para hacer frente a ese androcentrismo del derecho. En ese sentido, no puedo, sin embargo, dejar de mencionar y recordar a nuestra querida Serafina Dávalos, paraguaya, primera abogada del país, primera doctora en Derecho de Paraguay, feminista y precursora del feminismo en Paraguay. Con su tesis doctoral titulada Humanismo de 1907, fíjense, 1907, sentó en el sur del continente americano las primeras bases de la filosofía humanista, o en palabra de Marcela Lagarde, una filosofía quizás poshumanista, que surge como una crítica a la concepción justamente androcéntrica de la humanidad por dejar de lado a la mitad del género humano, es decir, a las mujeres. Desde una perspectiva de género, la tesis critica radicalmente el sistema cultural, político y jurídico del Paraguay. Fíjense que Serafina Dávalos no tituló su trabajo como feminismo, sino lo denominó humanismo, queriendo justificar con ello la trascendencia en la reivindicación de los derechos de las mujeres en el género humano. Para ella el feminismo equivalía a humanismo, es decir, una forma de ver, de pensar y construir las relaciones entre las personas y en la sociedad. Su pensamiento no pierde vigencia a pesar de los años, porque la lucha sigue siendo una constante para todas. Serafina analiza la situación de la mujer ante el derecho partiendo de la idea de una unidad esencial de la condición humana y considera que toda situación discriminante y opresiva de los seres humanos es arbitraria y antinatural. El derecho positivo de su época, recordemos, 1907, en su carácter instrumento convencional, desvirtúa la esencia de igualdad de los seres humanos y sanciona un orden social en el que predomina la conveniencia del más fuerte. Por tanto, se halla al servicio de los intereses y de los grupos del poder, y los grupos de poder están dominados por hombres. Las contradicciones internas del derecho positivo se manifiestan que por una parte propugna principios de igualdad y libertad para todos los individuos, pero por otro lado establece derechos y libertades que solamente pueden ser ejercidos por el varón. Serafina pone en evidencia
cómo el derecho positivo discrimina a la mujer, despojándola de sus libertades y de su capacidad de autogobernarse, y la deposita al cuidado del varón. La mujer adquiere así un estatus jurídico similar al de los niños o al que tenían antiguamente los esclavos. Ella decía eso en su tesis. Se detiene concretamente en el análisis opresivo que posee para la mujer la ley del matrimonio civil, por ejemplo. Establece nexos entre los hombres que ocurren en el matrimonio y en la familia y los modos de relacionamiento predominantes en la sociedad en general. Ella afirmaba que el carácter opresivo y esclavista de los vínculos privados se extienden y potencian las relaciones sociales, comprometiendo de este modo la vida democrática nacional hacia un juego entre democracia y relaciones sociales. Serafina se adelanta unas cuantas décadas a este debate feminista acerca de las relaciones entre lo público y lo privado, y la relevancia que tiene lo privado en la construcción social. También reivindicó ella el derecho al voto de las mujeres, pero murió sin poder votar, porque no fue sino varias décadas después que se reconoció este derecho. En Paraguay tenemos apenas desde 1961 el reconocimiento del derecho al voto. Ella murió en 1957, apenas unos años antes. Lastimosamente no pudo ejercer este derecho por el cual ella tanto abogó. Bien, hecho el repaso inicial, como dije, abuelo de pájaro de algunas doctrinarias importantes, es necesario mencionar que los textos jurídicos, en especial los textos constitucionales de los países latinoamericanos, han reconocido en su mayoría los derechos fundamentales de las mujeres. Sin embargo, aún persisten algunas normas discriminatorias o insuficientes, sobre todo para la efectividad de estos derechos. En ese sentido, es necesario evidenciar que los obstáculos ya no pasan por el reconocimiento formal legal, sino por la aplicación de estos derechos o de estas normas jurídicas de protección. Estamos hablando entonces de la aplicabilidad o de su aplicabilidad por los órganos encargados del sistema de justicia. Y es aquí donde se impone la perspectiva de género como categoría de análisis del derecho en primer término, en primer lugar, para posteriormente colocarla como una técnica de interpretación de la norma jurídica. La perspectiva de género es útil para explicar por qué, a pesar del reconocimiento legal de los derechos de las mujeres, los jueces siguen expidiendo resoluciones cuyo contenido pareciera desconocer tales derechos. Y es algo habitual, sobre todo vemos siempre en la práctica judicial. Y es que, como afirma Marcela Lagarde en su texto Género y Desarrollo de la Teoría Feminista, la cultura social tarda más tiempo en elaborar los cambios sociales que se viven, y por eso los operadores del derecho siguen considerando que las mujeres deben observar determinados comportamientos, aunque formalmente la norma jurídica no lo exija de esa manera. Un trabajo muy interesante en ese sentido es el realizado por Juana María Gil Ruiz, para demostrar la importancia de deconstruir que el derecho tiene género y que es sexista, porque se identifica con lo masculino, como hemos dicho previamente. Esto se ve con frecuencia, por ejemplo, en los casos de violencia, cuando existe una reacción bidireccional de la ciencia jurídica ante el agresor por un lado y ante la agredida por otro. En caso de que ésta, por ejemplo, se defienda dando muerte a su maltratador, perpetuándose de esta manera, como el derecho tiene género a través de categorías dogmáticas, porque ella sé que se defendió, termina siendo también sancionada por el sistema. Podríamos ver perfectamente aquí que la mujer termina con una condena, como señalé, que la estigmatice y que la revictimice. Entonces, la perspectiva de género debe ser incorporada no solo en las normas, sino principalmente en el pensamiento crítico de los operadores del sistema de administración de justicia. Así, su transversalidad debe incluir todo el proceso normativo, es decir, desde la elaboración, la interpretación y la aplicación de la norma que permita su óptima implementación.
es necesario entonces un verdadero cambio de actitud en los operadores jurídicos ante un problema considerado privado, pero que trascienda a lo público por sus devastadoras consecuencias sociales que acarrea. Por ello se exige un compromiso, la formación y la incorporación de la perspectiva de género en la práctica judicial. Nos dice Gloria Poyatos que la interpretación del derecho con perspectiva de género exige la contextualización y la actuación conforme al principio pro persona, que se configura en este ámbito como un criterio hermenéutico que obliga a los órganos jurisdiccionales a adoptar interpretaciones jurídicas que garanticen la mayor protección de los derechos humanos, en especial de las víctimas. La labor de la Corte Interamericana de Derechos Humanos ha sido particularmente importante en la concepción del género y la elaboración de determinados estándares interpretativos con enfoque de género. En ese sentido, la Corte IDH utiliza distintas reglas de primer grado, lingüísticas, sistemáticas, pragmáticas, teleológicas y valorativas, que son fácilmente advertibles en cada estándar propuesto. Sus criterios hermenéuticos reconocen las características especiales y espaciales de la realidad latinoamericana, trasladables con sus propios matices a nuestro ámbito territorial, ¿sí? Para cada estado. Este criterio de unidad hermenéutica que relaciona interpretación jurídica con historicidad garantiza el respeto por el principio de progresividad de los derechos humanos, en tanto permite la incorporación de la teoría de género a la labor hermenéutica, con una visión transdisciplinaria. Sobre estas bases, entonces, el profesor Gabriel Juan elaboró un decálogo de distintos estándares o enunciados interpretativos. Veamos cuáles son, porque son súper interesantes a la hora de aplicar estos enunciados a los fallos, al análisis de fallo. El primero es de carácter general. De carácter general, mientras que los restantes revisten un grado de mayor especificidad. Primero, el enunciado general, es decir, la obligación de interpretar con perspectiva de género. ¿Qué implica esto? Que toda interpretación jurídica donde estén en juego derechos de las mujeres derivados de su sola condición de tal deben ser valorados con perspectiva de género. Ello significa que requiere del derecho entonces una protección especial por la sola razón de integrar un colectivo cultural, social y económicamente discriminado, es decir, una eterna discriminación que han sufrido las mujeres. Este enunciado interpretativo cumple una función similar al principio de interés superior del niño. La interpretación en favor de las personas con discapacidad o también de las personas mayores, es decir, personas siempre en condiciones de vulnerabilidad. Su fundamento lo brinda la interpretación conjunta de la Convención Americana de Derechos Humanos, Pacto San José de Costa Rica, y la Convención de Belén do Pará, que para la Corte IDH representa la constitución de las mujeres. La Corte IDH aplicó por primera vez esta convención específica en el caso Castro Castro versus Perú ante violaciones de derechos humanos perpetradas por agentes estatales de las fuerzas de seguridad, justamente contra mujeres privadas de libertad. Así también otro caso importante, el caso Hellman, que también se vincula con la situación de una mujer privada de libertad, se agrega en ese sentido, en este caso, el embarazo como agravante de la condición de vulnerabilidad, es decir, ya hay una doble vulnerabilidad. En estos supuestos, advierte la Corte,
que el intérprete debe contemplar los estándares reforzados de valoración. ¿Para qué? Para lograr la equiparación. Mujer privada de libertad y embarazada en un contexto de gobierno totalitario de facto. Fíjense la situación súper grave y de triple vulnerabilidad en estos dos casos. Luego tenemos los enunciados específicos. La afectación agravada. ¿Qué implica esto? Que el intérprete jurídico debe partir de la consideración que los actos de violencia afectan de manera diferente a las mujeres. Algunos se dirigen contra ellas por su sola condición de tal. Y muchas veces poseen un carácter simbólico. Este enunciado también surge del presidente Castro y su utilidad se vincula tanto para valorar las consecuencias disvaliosas sobre la personalidad de la víctima, en este caso de la mujer víctima, cuanto para meritar la conducta del agresor. Tercero, tenemos la inferioridad arraigada. El intérprete jurídico debe tener presente la persistencia del patrón de conducta discriminatorio contra la mujer, derivado de su consideración, por supuesto, de inferioridad, que se encuentra, como ya hemos dicho precedentemente, culturalmente arraigado en la sociedad. Desde luego, la intensidad del prejuicio puede variar en las distintas sociedades o grupos que integran nuestros estados que son pluriculturales. Pero no por ello debe disminuirse el nivel de alerta que hay que tener con estos casos. En el caso Campo Algodonero González y otros versus México, donde se verifica un aumento de homicidios de mujeres influenciado por una cultura de discriminación con base en una consideración de inferioridad de la mujer, se deja en claro de qué modo el cambio de rol social de la mujer, tanto en la vida familiar como en la vida laboral, lo que significa, por ejemplo, la independencia económica o una posibilidad de mayor formación, se topó con la matriz patriarcal y su consecuente minusvaloración de la mujer, pretendidamente inmodificable por parte de los varones. Cuarto lugar, tenemos la inversión de la carga de la prueba. Implica una presunción de veracidad, y esto es muy importante porque el intérprete jurídico debe tener presente que en caso de violencia contra la mujer, la carga de la prueba no recae sobre ella, y eso es lo que comúnmente solemos ver en los casos judiciales. Asimismo, que su declaración goza de presunción de veracidad. Este enunciado interpretativo también surge del mismo precedente Campo Algodonero que hemos señalado recién. De igual manera, el caso J versus Perú del año 2013. Aquí la declaración de la señora de la víctima de violencia sexual en el caso J versus Perú fue valorada especialmente a los fines de determinar la responsabilidad del Estado. Concluye que no es posible exigir señas físicas advertibles mediante un estudio médico ni tampoco prueba indubitable en el sentido tradicional del derecho procesal, lo que le otorga relevancia a la declaración de la propia víctima, justamente que merece esta atención preferente. Este estándar es perfectamente trasladable a otros tipos de violencias de género, además de la sexual, ¿verdad?, que hemos visto, donde la víctima tampoco está en condiciones de aportar otro tipo de prueba. Piénsese, por ejemplo, en las violencias económicas o psicológicas de las mujeres, familiares o laborales, en donde es difícil encontrar pruebas contundentes. Quinto, tenemos la creación y uso de estereotipos, que es una de las causas y consecuencias de la violencia de género. El intérprete jurídico aquí debe asumir también que el patrón de conducta discriminatorio
con base en estereotipos de género es socialmente dominante y persistente. De nuevo, en el caso que mencioné, el campo algodonero, este argumento es uno de los aspectos más importantes de la decisión. Aquí la Corte IDH reconoce un patrón de conducta que evidencia la cultura de discriminación contra la mujer asociado a otra variable que es la subordinación, que la somete a prácticas basadas en estereotipos de género. Tales estereotipos son socialmente dominantes, persistentes y al reflejarse también en el discurso de las autoridades de forma implícita o bien de forma explícita, agravan aún más la condición de discriminación de la mujer. Y con ella, por supuesto, genera un ambiente propicio de desarrollo para la violencia de género. Por eso sostiene la Corte IDH que la creación y el uso de estereotipos se convierte en una de las causas y consecuencias de la violencia de género en contra de la mujer. Vuelve sobre este estándar en otro caso, que la causa Atalarrifo versus Chile, donde se introduce en el ámbito específico de las relaciones intrafamiliares. En sexto lugar, tenemos a la protección reforzada para los casos de vulnerabilidad agravada. Es decir, aquí el intérprete jurídico debe tener presente que la condición de vulnerabilidad derivada de la sola razón de pertenecer a un colectivo estructuralmente desaventajado se agrava si, además de mujer, se trata de una persona pobre, migrante, refugiada, desplazada, indígena o menor de edad. En el caso IDE versus Bolivia, la Corte IDH analizó la situación de discriminación de la mujer por su sola condición de tal, a lo que agregó también la calidad de pobre, migrante y refugiada, es decir, triple condición de vulnerabilidad. En el caso Masacre Plan de Sánchez, la afectación diferenciada por razones de género se potencia, porque las víctimas son mujeres indígenas. En otro precedente, Fernández Ortega introduce el concepto de tortura, en tanto que se dan sus notas típicas, es decir, intencionalidad, daño físico, psíquico, y la finalidad, que es el castigo y descrédito de la víctima, y en consecuencia aplica justamente la convención específica. En otro caso, el caso Valentina Rosendo Cantú, al igual que el presidente Fernández Ortega, también se refiere a la violencia de una mujer indígena perteneciente a la comunidad Mepa'a, pero originaria de la comunidad de Casitepec, en el estado de Guerrero. Aquí se da un supuesto de triple agravación: mujer indígena y menor de edad. En Masacre Río Negro, en otro caso, evalúa las consecuencias sobre las comunidades rurales desplazadas, al igual que en Masacre de Mapiripán versus Colombia, Matanzas de Ituango versus Colombia y Masacres del Mazote versus El Salvador. Es decir, vemos la vulneración específica agravada derivada de la condición de mujeres indígenas y desplazadas, una triple vulnerabilidad, como dijimos, ¿verdad? Y de la percepción especial de estas en relación con la función reproductiva que tiene dada su pertenencia a una comunidad indígena determinada. Resalta aquí el deber del intérprete jurídico de incorporar herramientas de otras ciencias o disciplinas, pues cualquier análisis vinculado a la dignidad humana de estas mujeres sería incompleto si se atiende su particular concepción y percepción social. Tiene que serlo en forma multidisciplinar. En séptimo lugar, hay un deber de visibilizar, es decir, el intérprete jurídico debe tener presente que existen comportamientos privados y públicos que tienden a invisibilizar la violencia contra la mujer en relación con el contexto social. Esto lo mencionó en el caso Belis Franco, que se relaciona con el homicidio de María Isabel Belis Franco, de 15 años, es decir, mujer menor de edad. De los antecedentes de la causa no surgen constancias de que las autoridades hayan realizado, por ejemplo, tareas investigativas para encontrar
al adolescente ante la denuncia de su desaparición. Y esto ocurre muchísimo en todas partes. En Paraguay hay muchísimas desapariciones donde el Estado hace caso omiso. En la sentencia, la Corte IDH valora las circunstancias históricas, sociales y políticas en las que sucedieron los hechos denunciados. Cuestiona la invisibilidad de la violencia contra la mujer, verificada por la inexistencia de datos estadísticos oficiales respecto de este tipo de delitos, ¿verdad? Por razón de género. Y eso creo que es habitual en varios países de la región, ¿verdad? Octavo, tenemos al deber de garantizar un plus de protección cuando se trata de niñas o adolescentes. Aquí el intérprete jurídico debe examinar el caso de mujeres, niñas y adolescentes con un plus igualador. En el mismo fallo que mencioné precedentemente, la Corte expresa que en relación con la violencia contra la mujer, el deber de garantía adquiere intensidad especial, es decir, un plus cuando se trata de niñas. Mujer, niña, ¿verdad? Ello en atención a la vulnerabilidad justamente circunstancial de la niñez que es potenciada en el caso por ser mujer. Noveno, deber de asegurar un trato respetuoso y evitar toda forma de revictimización. El intérprete jurídico debe valorar especialmente aquellas circunstancias relativas a la posible, a la autonomía progresiva y a la posibilidad de ser representado por un letrado especializado en niñez y adolescencia que represente justamente su voz propia y que tiene que ser una asistencia necesariamente gratuita y a cargo del Estado. Y décimo, tenemos a la identidad de género, donde el intérprete jurídico debe tener presente que la interpretación con perspectiva de género comprende la identidad de género. Este estándar surge del caso Azul Rojas Marín, cuya sentencia es del año pasado, el año 2020. La Corte reitera que las personas LGTBI son víctimas de discriminación estructural, estigmatización de diversas formas de violencia y que tienen un fin absolutamente simbólico, como así también que la orientación sexual, identidad de género o expresión de género de la persona son categorías protegidas por la convención. Asimismo, ante la ausencia de motivo acreditado, considero que el control de identidad al que las autoridades habían sometido a la señora, en este caso la víctima, constituye un trato discriminatorio por razones de orientación sexual o expresión de género no normativa. Es decir, que la detención de esta persona, la señora Rojas, fue realizada por razones discriminatorias. En consecuencia, considera aplicable los estándares específicos de investigación donde las víctimas de violencia han sido mujeres en su mayoría. Fíjense cómo los criterios interpretativos que hemos visto en los enunciados que he mencionado siempre son los principios de igualdad y no discriminación. Es decir, como criterios transversales para la interpretación de toda norma jurídica, que es la que debe observarse. Bueno, hasta aquí mi presentación. Luego podemos completar con las preguntas, profesor, y con las profesoras también haciendo el feedback. Muchas gracias. Muchas gracias, profesora Sidley Franco. Ahora le concedo el uso de la palabra a la profesora Gabriela Bussi. Gabriela, adelante. Boa noite, professor Hugo. Boa noite, professora Shirley. Boa noite, professora Fabiana. Boa noite, queridos alunos e alunas que estão aqui conosco, colegas. É um prazer imenso estar aqui com vocês, conversando um pouco. E, imediatamente, já peço perdão por estar falando em português, porém, me sinto mais segura dessa maneira. Mas falarei com despacito, assim, falarei devagar para que possamos compreender. Qualquer dúvida é só pedir. Também não poderia deixar de agradecer de uma maneira muito especial ao presente que o professor Hugo nos concedeu, linda a homenagem,
Realmente, o Dia do Amigo é muito importante e ter amigos como vocês é muito gratificante. Então, professor Hugo, muito obrigada. Obrigado. Por essa homenagem. Também gostaria de agradecer a professora Fabiana, que autorizou, né, esse convênio de estarmos aqui à Universidade Tuiuti do Paraná, participando desse evento e também contando com a participação de vários alunos da nossa universidade, assim também como alunos da FESP que estão aqui conosco, alunos queridos também, que sempre estão nos acompanhando, né? Então, agradeço de uma maneira muito especial a todos vocês. Bom, então, iniciando a minha fala, eu vou falar um pouco sobre o ser como protagonista da sua própria história, né? A liberdade de não se submeter ao controle social de registro do sexo biológico. Essa minha fala será dividida em dois momentos. Um primeiro momento, nós conversaremos um pouco sobre uma visão filosófica, sociológica e jurídica sobre a concepção de dignidade da pessoa humana para como uma maneira de buscarmos a autodeterminação e o reconhecimento da essência do indivíduo, tá? E num segundo momento, trataremos então acerca dessa possibilidade do indivíduo se autodeclarar do gênero neutro, a partir de uma decisão judicial recente proferida em Santa Catarina, isso sendo uma forma de reconhecimento da função social do gênero, tá? A fim de garantir a felicidade e a qualidade de vida dos indivíduos. Então, nessa noite de hoje, conversaremos um pouco sobre essa construção da dignidade da pessoa humana, né? Para que possamos, então, alcançar essa possibilidade do reconhecimento do indivíduo, independentemente da declaração de sexo biológico que ele se submete, mas sim a partir da ideologia ou da identificação desse indivíduo a partir da sua vontade. Desta maneira, é impossível não iniciar essa fala lembrando de Sartre, quando trata: o homem deve criar sua própria essência. Sartre, quando no seu ensaio sobre o existencialismo é um humanismo, ele trata justamente da concepção de que o indivíduo, ele primeiro existe e depois ele desenvolve a sua essência a partir das suas vontades. Então, primeiramente ele existe, depois ele encontra a si mesmo para surgir no mundo e posteriormente se definir. Então, a partir do momento que ele existe, esse indivíduo, ele não sabe qual é a sua essência. Ele apenas existe. Ele vai se definir depois de algum tempo, quando ele se descobre. Descobre para si mesmo e para o mundo, para a coletividade. Dessa maneira, o homem é como ele se quer. Assim, ele passa a desenvolver a sua essência. O indivíduo, e aqui eu quero fazer um parênteses, porque essa frase, a anterior que eu falei, o homem deve criar sua própria essência, são frases do Sartre, nesse ensaio do existencialismo e humanismo. Então, ele aí relatando ou fazendo um paralelo com a fala da professora Shirley, o direito, né, ele realmente ele tem essa visão de sexismo, ele não observa a questão de gênero, né? Ele é machista, por muitas vezes, se assim a gente pode tratar. Então, durante a minha fala, eu prefiro usar o indivíduo de uma maneira genérica, né? Abrangendo homens, mulheres, pessoas que não se identificam com nenhum dos,
da identificação de sexo biológico, mas que têm uma identidade de gênero, para aqueles que têm uma orientação sexual. Então, independentemente da nomenclatura, nós estamos tratando de uma pessoa. É dessa maneira que nós devemos seguir e conduzir e compreender essa nossa fala. Então, o indivíduo, ele se constrói, por quê? Porque ele não está pronto desde o início, ele apenas existe, ele é construído a partir do momento que a sua essência passa a ser construída, a partir do momento que ele começa a aparecer para o mundo da maneira que ele se identifica, da maneira que ele entende que ele é, tá? Então, a partir disso, essa pessoa, ela se constrói a partir das suas escolhas. E ainda, referindo-me a Sartre, ele diz que mesmo quando uma pessoa não escolhe, mesmo assim ela está escolhendo. Ela está escolhendo a maneira com que os outros o verão nessa sociedade, nessa comunidade ao qual está inserido. Então, essas escolhas são capazes de definir esses indivíduos, não apenas diante dos outros, mas também diante de si mesmo. Como que este indivíduo quer aparecer para os outros e como ele quer ser identificado nessa sociedade. A partir disso, e aí referindo-me a essas escolhas que os indivíduos realizam com o tempo para construírem a sua essência, é importante lembrar que as escolhas só são permitidas porque exercemos a liberdade. Porque a nós deve ser garantida essa liberdade, né? E aqui nós falamos muito de liberdade há muito tempo, né? Mas ela veio de uma maneira um pouco mais objetiva, né? A partir da Revolução Francesa, mas a gente jamais pode esquecer de toda a construção que temos para que possamos, então, compreender o que é essa liberdade. Não apenas a liberdade de se expor perante a comunidade, perante uma sociedade, mas a liberdade de escolher quem você é. Essa liberdade é que acaba permitindo justamente essa visão, né, de não apenas existir, mas também descobrir a sua essência, tá? Então, para que possamos identificar ou obter a verdade sobre nós mesmos, é necessário que seja considerada a visão do outro. O outro deve ser considerado para que possamos construir essa nossa própria verdade. E aí, aqui eu me refiro a Chantal Mouffe, quando ela determina, ela se expressa dizendo que o outro é necessário para a construção do próprio ser. Não apenas num sentido bom, mas também num sentido mal. E aí, observem essa fala com muita cautela, e aqui também ratifico o que a professora Shirley falou, que esses temas são muito polêmicos, né, e geram muitas discussões, então nós devemos sempre observá-los com muita cautela, certo? Dessa maneira, então, tendo esse outro como necessário para o meu desenvolvimento, é que a partir de então eu começo a descobrir a verdade sobre mim, né? É indispensável a minha essência, a minha existência e ao conhecimento que eu tenho de mim mesmo. Então, esse outro indivíduo, ele é essencial. Dessa maneira, poderíamos nos referenciar, inclusive, à fraternidade, né? Ou à sua decorrência, né? Que seria tratada como a solidariedade. Já que estamos inseridos numa sociedade,
né? E para que haja esse reconhecimento, né? Não basta que eu escolha, mas a forma que a comunidade me reconhecerá é tão fundamental quanto. Por isso, necessitamos dessa autodeterminação e desse autorreconhecimento para que possamos alcançar essas nossas escolhas e efetivá-las. Por isso que buscamos o auxílio do judiciário para que possamos efetivar. Mas, ainda, tratando da dignidade da pessoa humana, dessa construção, e aí falando da fraternidade, é importante compreender que, a partir dessa liberdade que o indivíduo tem de realizar as suas escolhas e a importância do reconhecimento do outro como fundamental para o meu próprio desenvolvimento e também o desenvolvimento de toda a sociedade, como também afirma Amartya Sen, né? Nós devemos construir o sentido de dignidade. Então, dignidade vai muito além do que aquilo que é essencial, de uma maneira materialmente falando. Então, a dignidade vai muito além do sentido material do que o indivíduo necessita. Nós precisamos, necessariamente, relacionar a liberdade, a fraternidade e o reconhecimento desses indivíduos. Assim, a gente também deve reconhecer que essa dignidade atrelada à liberdade e fraternidade, a partir da necessidade de reconhecer o outro como fundamental para o exercício da minha dignidade e ao desenvolvimento, nesse sentido, eu devo então reconhecer que a dignidade deve ser exercida, garantida e respeitada. Ela deve ser exercida pelo indivíduo a partir do momento que realiza suas escolhas e constrói a sua essência. Deve ser garantida pelo Estado, não apenas impedindo que violem essa minha dignidade, mas também que promova formas de garantir o seu exercício e também o respeito que deve vir dessa coletividade, deste outro, né? Esse outro ou outros nessa visão de mim. Tá? Então, aqui eu me refiro a Maria Celina Bodin de Moraes, ela que afirma que para a construção da dignidade precisamos utilizar quatro princípios que concretizam a dignidade da pessoa humana. Esses princípios, ela trata como sendo a liberdade, ou seja, quando nós não temos que assegura a autonomia do indivíduo e o exercício dessa autonomia. Então, temos a liberdade de escolha e de exercer essa nossa escolha. A igualdade, a partir do momento que não admite-se qualquer tipo de discriminação, seja em razão do gênero, do sexo, da orientação sexual, independentemente, nós não podemos ter qualquer discriminação. Da solidariedade, garantida a partir da coexistência humana, então esse sentido de alteridade, de reconhecimento do outro, é essencial para a concretização dessa dignidade da pessoa humana. E a integridade física e moral. Aqui, sim, eu atrelo, eu uno, então, aquelas prestações materiais para a existência digna e justa. Tá? Aqui, sim, eu me refiro a essa visão. Porém, ultrapassando essa visão e esses quatro princípios que norteiam a dignidade da pessoa humana,
é importante compreender o que, que é a dignidade da pessoa humana. Então, aqui, dentre inúmeros escritores que tratam a respeito, separei três que considero que fazem parte, que auxiliaram na construção da concepção de dignidade da pessoa humana, já que, faço um parênteses, dignidade da pessoa humana, muitas pessoas falam, muitas decisões judiciais são embasadas na dignidade da pessoa humana. Muitos buscam a defesa de seus direitos a partir da dignidade da pessoa humana, mas poucos a definem. Então, é muito importante que a gente realize essa definição, que a gente compreenda o que que é dignidade da pessoa humana. Então, aqui eu trago o primeiro conceito, que é o conceito de São Tomás de Aquino. São Tomás de Aquino, ele nos disse que, em razão de sermos semelhantes a Deus, e aqui, claro, São Tomás de Aquino era um santo, foi assim considerado um santo pela Igreja Católica, mas independente da crença. Então, a partir dessa concepção de São Tomás de Aquino, nós concebemos que o indivíduo é semelhante a esse ser superior. Em razão disso, esse indivíduo possui a sua dignidade, justamente por se assemelhar ao ser superior. Já completando, de certa forma, o que dizia São Tomás de Aquino, nós podemos trazer Kant, que dizia que o indivíduo, ele possui dignidade porque ele não tem nenhum equivalente, não tem nenhum ser igual ao outro, e cada indivíduo deve ser tratado na sua singularidade. Então, por não admitir nenhum outro equivalente, é que Kant dizia que todas as pessoas têm a sua dignidade, têm liberdade de exercer suas escolhas e de garantir a fruição dos seus direitos. E, por fim, trago a visão do Ingo Sarlet. É ele que continuamente trata sobre a dignidade da pessoa humana, né? Nos traz debates acerca disso e que, de uma forma detalhada, nos faz compreender o que seria essa, o que poderia ser essa dignidade da pessoa humana. Aqui peço licença a todos para que eu possa ler a definição de Ingo Sarlet. Tem-se a dignidade da pessoa humana, a qualidade intrínseca e distintiva reconhecida em cada ser humano, que o faz merecedor do mesmo respeito e consideração por parte do Estado e da comunidade, implicando, neste sentido, um contexto de direitos e deveres fundamentais que assegurem à pessoa, tanto contra todo e qualquer ato de cunho degradante e desumano, como venham a lhe garantir as condições essenciais mínimas para uma vida saudável, além de proporcionar e promover sua participação ativa e corresponsável nos destinos da própria existência e da vida em comunhão com os demais seres humanos. De acordo com esse conceito trazido por Ingo Sarlet, nós podemos ratificar o que até então tratamos, tá? Ratificando o que, inclusive, Maria Celina Bodin de Moraes nos trouxe, que a dignidade da pessoa humana, para que seja reconhecida e exercida, precisa ter a identificação dos seguintes elementos: liberdade, igualdade, fraternidade, né, e integridade. Aí nós podemos falar dessa dignidade da pessoa humana. Ok, definimos o que é a dignidade da pessoa humana.
Então, compreendemos os seus componentes, ou seja, a dignidade da pessoa humana possui um valor intrínseco, ou seja, cada indivíduo possui a sua concepção de dignidade. Precisa também de um valor comunitário, porque não basta que eu compreenda qual é a minha dignidade. É preciso que essa comunidade respeite essa minha vontade e as minhas escolhas. E aí eu posso identificar o terceiro componente, que é a autonomia. Então, observem, aqui ratificamos o que falamos há pouco. Liberdade, igualdade e fraternidade. Por que eu friso tanto esses três ideais? De acordo com o que estudamos nos direitos humanos, né, nós identificamos que esses ideais, eles são trabalhados, ou eles continuamente são trabalhados para a construção desses direitos humanos. Alguns falam que, inclusive, ultrapassamos a fraternidade. Já estamos no mundo, numa visão muito mais tecnológica neste momento, sem olhar tanto para o outro. Aí, claro, a partir de vários questionamentos, e totalmente admissíveis e admitidos, é importante a gente compreender para a construção das pessoas, desses indivíduos, ou da essência de todos nós, nós precisamos, então, compreender e identificar a liberdade, igualdade e a visão comunitária, ou seja, essa solidariedade. Assim, temos como elementos da dignidade, tanto positivo quanto negativo, ao passo que garantimos o respeito ao exercício e às escolhas a partir dessa dignidade, e não admite-se qualquer violação ou discriminação a partir dessas escolhas. Então, além de garantir, também não pode ser permitido qualquer tipo de discriminação. E aí, falamos da eficácia dessa dignidade. A partir da construção da dignidade da pessoa humana, nós podemos criar novos direitos. E aqui eu lembro Hannah Arendt. Hannah Arendt que nos disse, né, que uma frase que norteia o seu pensamento, né, que a essência dos direitos humanos é o direito de ter direitos. Então, a gente só pode tratar de dignidade da pessoa humana a partir do momento que eu reconheço a possibilidade de criar novos direitos, a partir dos anseios de cada indivíduo, respeitando a vontade de cada um e fazendo cumprir essa vontade, garantindo formas e meios de garantir o exercício dessa vontade. Também devemos ter uma interpretação adequada desses direitos, e aqui uno essa fala ao que a professora Shirley comentou há pouco, a necessidade de realizarmos sempre um juízo de ponderação e uma interpretação adequada, principalmente quando tratamos de questões de gênero, que tratam de gênero. Que, embora não seja totalmente novo esse assunto, mas que juridicamente tem sido tratado de maneira mais detalhada recentemente. Porque observamos cada dia mais esses conceitos que estão atrelados a fim de que possamos garantir a efetivação da dignidade da pessoa humana. E, por fim, devemos observar, então, a limitação da atuação, tanto do Estado quanto da comunidade. O Estado que não pode impedir que eu exerça esses meus direitos ou que me impeça de realizar
de escolher, que eu tenha autonomia para escolher aquilo que para mim faz bem, bem como garantir que os outros não afrontem essa minha escolha, que todos respeitem essa minha escolha. Então, para que o indivíduo possa se desenvolver, descobrir e reconhecer a sua essência, conforme Sartre fala, é necessário que ele realize e busque e exercite essa sua autodeterminação. Ou seja, que ele tenha a possibilidade de decidir qual o seu destino. Assim, se configura como essencial para o bem-estar do indivíduo e da comunidade a imprescindibilidade da proteção das minorias e dos grupos vulneráveis, onde, então, enquadramos o debate, todo o debate sobre questões de gênero. Em razão disso, a escolha do indivíduo em declarar-se de qualquer gênero, ou mesmo não escolher nenhum gênero, defini-lo como neutro, garante a efetivação da dignidade da pessoa humana. Dessa forma, amanhã conversaremos um pouco, então, sobre a autonomia privada, né, na construção dessa possibilidade de se autodeclarar de gênero neutro, sem definir masculino ou feminino, mas sim exercendo essa dignidade da pessoa humana a partir da liberdade de escolhas, da não discriminação, considerando todos os indivíduos iguais, e tendo um reconhecimento social dessas minhas escolhas, é que trataremos, então, dessa evolução no direito brasileiro acerca dessa possibilidade de identificação do gênero neutro. Mas, antes de encerrar a minha fala, gostaria de trazer uma frase de Simone de Beauvoir. E aí peço licença, porque tentarei falá-la em espanhol. Que nada nos defina, que nada nos somete, que la libertad sea nuestra sustancia, porque vivir es ser libre. Gracias, y gracias, profesor Hugo, y gracias, profesora Shirley, profesora Fabiana, y a los alumnos que estaban aquí. Muito obrigada. Muito obrigado, profesora Gabriela. Profesora Fabiana Passos do Melo, cedo a palavra para você. Muito obrigada, professor Hugo. Boa noite a todos, colegas, professores, alunos. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer especialmente ao professor Hugo o gentil convite para que nós, né, eu e a professora Gabriela, participássemos desse importante ciclo de conferências internacional a respeito de questões variadas de gênero, né, nas atividades jurídicas. Para nós é uma honra estarmos aqui participando de um evento que envolve nossos vizinhos latino-americanos, Argentina e Paraguai. Tivemos a oportunidade de dividir um espaço virtual no primeiro semestre, do qual o professor Hugo também participou. E esperamos que agora, né, no segundo semestre, possamos realizar, organizar, quem sabe, um evento envolvendo mais países aqui da comunidade sul-americana. Gostaria de agradecer a oportunidade de falar, né, ao lado de professoras tão capacitadas como a professora Shirley, a professora Gabriela. É sempre uma honra ter a oportunidade de ser a última. É honroso e é difícil, né? A professora Shirley explorou uma questão que eu confesso, não que seja nova, mas apresentou tantas perspectivas interessantes a respeito da hermenêutica. Interpretar as normas jurídicas a partir de uma perspectiva de gênero. Na sequência, a professora Gabriela aprofundou a questão da dignidade da pessoa humana como um fundamento
filosófico e sociológico para um respeito pela pessoa, independente da sua orientação, das suas opções, do seu gênero, da sua auto-identificação, não é? Ouvindo as colegas professoras falarem, e assim como a professora Gabriela, ao menos nesta oportunidade, eu não vou me arriscar no portunhol, fico no português, falarei bem devagar, porque sei que assim os amigos da Argentina e de Paraguai muito bem podem nos entender, nossas línguas são irmãs, não é? Eu gostaria de falar um pouquinho mais dos aspectos do direito positivo brasileiro, trazer algumas informações que talvez sejam de interesse da comunidade argentina e paraguaia, de professores e de estudantes. Como o ordenamento jurídico brasileiro atualmente tem caminhado no sentido de garantir essa dignidade da pessoa humana, de que falou a professora Gabriela, esse respeito, essa perspectiva de gênero que começa a ser introduzida na legislação, ao menos na brasileira, depois eu gostaria até de ouvir a experiência dos argentinos e dos paraguaios sobre esse tema também. O nosso ordenamento jurídico, ele anda a passos de formiga, né? São passos curtos. O direito, ele leva um tempo para acompanhar as mudanças sociais, mas felizmente, ainda que de maneira bastante lenta, nós conseguimos perceber na legislação brasileira, na normatização em sentido geral, uma vontade nesse sentido de realmente garantir que as pessoas não sejam categorizadas pelo seu gênero e que tenham a liberdade, como disse a professora Gabriela, ninguém nasce assim ou de outra forma, existe toda uma construção cultural a respeito dos gêneros, mas que a pessoa, uma vez já em fase, em idade de poder manifestar a sua vontade, tem a sua liberdade respeitada pelo Estado e pela sociedade para se autoafirmar, se auto-identificar no gênero que lhe apraz, né? Que lhe traz satisfação, que lhe traz realização pessoal. Eu acredito que neste ciclo de conferências, a grande pergunta é: em que momento nós estamos hoje, em pleno século XXI, nas questões relacionadas ao gênero? Eu me questiono se o século XXI de fato será o século do rompimento da construção binária, da divisão sexual do trabalho, né? A professora Gabriela Buzzi mencionou Hannah Arendt, ela trata bastante dessas questões da divisão do trabalho, em que a mulher ficou no ambiente doméstico, o homem foi ao espaço público. Existem as questões religiosas também, né? A professora Gabriela mencionou o Tomás de Aquino, um dos doutores da Igreja Católica, responsável pela construção do pensamento teológico católico, e que também traz uma divisão de hierarquia mesmo entre os sexos. Quer dizer, o século XXI é um século de ebulição, né? Infelizmente, apesar da pandemia, né, que nos traz tanta tristeza, o espaço virtual nos permite trocar essas experiências a respeito desses temas tão importantes. E aí nós percebemos que não só no nosso país, mas no mundo de uma maneira geral, há muitas pessoas interessadas em trazer ao ambiente jurídico essas discussões, porque nós sabemos que é na nossa área que nós damos o encaminhamento à normatização. Embora o direito acompanhe de maneira bastante lenta as transformações sociais, nós não podemos negar que a positivação do pensamento jurídico que nasce na ebulição social é que vai garantir às pessoas no dia a dia a realização de seus direitos, não é?
Na minha fala, eu gostaria de tratar dessa questão da dignidade da pessoa humana, especificamente como ela aparece na Constituição brasileira, para nós fazermos uma ponderação de valores que aparecem na própria Constituição Federal. Porque me parece que a mera garantia da dignidade da pessoa humana não é suficiente para garantir a realização dos direitos das pessoas de uma maneira ampla no seu dia a dia, porque em outros pontos da lei maior, né, da Constituição Federal de cada país, nós também encontramos muito forte esse pensamento patriarcal do qual falou a professora Shirley, esse pensamento binário e sexista do qual nós estamos tratando aqui nesse ciclo de conferências. Então, se por um lado a Constituição de maneira genérica fala em dignidade humana, a própria Constituição brasileira, como logo eu me permitirei mencionar, ela traz uma limitação de pensamento. É como se ela encapsulasse, né, colocasse uma redoma, uma cerca na dignidade humana para dizer, sim, eu garanto a dignidade humana, desde que seja uma dignidade humana voltada a esse pensamento patriarcal, sexista, binário que nós ainda temos. E talvez aí seja o início de toda uma dificuldade que aqui no Brasil nós encontramos para chegar ao que nós temos hoje e que vai encerrar a minha fala, que é o provimento 73 do Conselho Nacional de Justiça, que garante às pessoas, de uma maneira geral, alterar diretamente no registro civil o seu nome e o seu gênero. É, mas foi todo um percurso lento que nós fomos caminhando no Brasil até que nós tivéssemos essa normatização que garante, digamos, a manifestação da vontade das pessoas a respeito do seu gênero, sem permitir tanta invasão do Estado em sua vida privada como havia antes. Então, o caminho que eu gostaria de traçar aqui nesses minutos da minha fala é de evolução do pensamento jurídico brasileiro a respeito de um equilíbrio. A dignidade humana, a manifestação da vontade das pessoas a respeito do seu gênero e o reconhecimento da sociedade, ainda que coercitivo, por meio de uma norma, não é? E também qual é o limite da intervenção do Estado nas questões da esfera privada da pessoa humana. Eu falava sobre a Constituição brasileira e eu acredito que a Constituição paraguaia, a Constituição argentina, não sejam muito diferentes nesses aspectos. Depois eu até gostaria de ouvir o que os colegas vizinhos têm a falar a respeito dessas questões. O artigo 1º da Constituição Federal do Brasil, e a nossa Constituição é de 1988, ela é uma Constituição da chamada época da redemocratização brasileira. Os colegas sabem que nós tivemos no Brasil 20 e tantos anos de ditadura militar, até que em 1988 foi promulgada, então, a Constituição Democrática pós-ditadura militar. E essa Constituição aqui no Brasil é conhecida como Constituição Cidadã, justamente porque ela coloca no centro das atenções do nosso legislador responsável pela sua elaboração, o indivíduo. Mas, como eu disse, ela ainda não está livre de vários preconceitos e do pensamento cultural que foi sendo desenvolvido no Brasil e eu acredito que na América do Sul, de uma maneira geral. Então, no nosso artigo 1º da Constituição Federal, em que se proclama ser o Brasil um Estado democrático de direito, são apresentados os fundamentos da nossa República. E um deles é exatamente a dignidade da pessoa humana. A professora Gabriela, minha colega de universidade,
aprofundou a questão, né, do ponto de vista dogmático, de que maneira nós vamos compreender a dignidade da pessoa humana, mas eu gostaria de trazer um paralelo com outras disposições que nós temos na nossa Constituição também, que me permitem concluir ou ao menos questionar que se trata de uma dignidade da pessoa humana relativizada pelo próprio texto da Constituição Federal da República Brasileira. Quando a Constituição Federal do Brasil, ela vai tratar das pessoas especificamente, que acontece lá pelo artigo 226, ela coloca num primeiro momento, no seu texto original, a instituição familiar como centro das atenções, e não o indivíduo em si. Então, embora a dignidade seja da pessoa, a instituição que aparece como alvo das atenções e da proteção estatal é a família. E nós não podemos negar que nas sociedades ocidentais, e no Oriente não é diferente, a configuração da instituição familiar ela é moldada a partir do pensamento patriarcal mencionado pela professora Shirley e sexista, não só de cunho cultural, mas também fortemente influenciado pelas questões religiosas. E aqui eu nem falo especificamente do cristianismo, dessa ou daquela religião, porque nós sabemos que, no geral, o pensamento teológico faz essa distinção entre homem e mulher. Então, as raízes do pensamento binário que o século XXI fez questão de colocar em xeque, ao menos trazer uma discussão a respeito, respeitando-se aí os demais, os mais variados pontos de vista, nós não podemos negar que quando a própria Constituição Federal traz a instituição familiar como alvo de proteção estatal, ela, de alguma maneira, começa a dizer que a dignidade daquela pessoa humana que está lá no primeiro artigo da lei maior do Brasil é, na verdade, uma pessoa humana que participa dessa configuração patriarcal da instituição familiar que nós temos no Brasil. Não é verdade? E o que eu gostaria de comentar com os senhores, alunos e professores presentes nesse evento é que a Constituição brasileira, no momento inicial, ela era explícita em trazer a questão do casamento, e o casamento é uma instituição religiosa, ele não nasce na legislação civil, né? O casamento ele vem da religiosidade para o âmbito da esfera civil. A nossa Constituição colocou como alvo de proteção em primeiro lugar, o casamento, inclusive determinando que se facilitasse a conversão da união estável, ou seja, da união entre homem e mulher, né, e o pensamento cultural já aparece, da união entre homem e mulher em casamento. Quer dizer, duas vezes, no mínimo, só nessas poucas frases que eu mencionei aos senhores, nós já percebemos a força da cultura brasileira atuando em relação ao legislador constituinte. Então, é a dignidade da pessoa humana que participa de uma instituição familiar construída ao longo dos séculos e herança, né, da nossa colonização europeia, como dos nossos vizinhos também, em que eu tenho uma família estruturada com base em homem, mulher e filhos. Num segundo plano, união entre homem e mulher sem o casamento formal. Então, vejam, a pessoa deixa de ser indivíduo para ser membro de uma instituição. Me parece que a primeira mitigação e a primeira limitação a respeito de gênero está dentro da própria Constituição. Quando ela começa a tratar que a principal instituição, a base da sociedade brasileira, alvo da proteção estatal, é a família formada entre homem e mulher. Né? Estamos lá em 1988.
ao longo dos anos, 30 e tantos anos que já tem a nossa Constituição Federal, obviamente, obviamente, a sociedade desenvolveu relações que não mais permitiam uma interpretação tão restritiva da dignidade da pessoa humana. Num primeiro momento, surge, então, a necessidade de o Poder Judiciário analisar as questões relacionadas à união das pessoas do mesmo sexo. Como enquadrar numa Constituição que fala em união estável e casamento entre homem e mulher, o mesmo tratamento, considerando dignidade da pessoa, às pessoas do mesmo sexo que desejassem se unir ou mesmo se casar? Como se desenvolveu o pensamento jurídico brasileiro? O Supremo Tribunal Federal do Brasil, já há algum tempo, essa questão não é nova, entendeu o seguinte: embora a Constituição fale em família, união estável entre homem e mulher, ela não veda, ela não proíbe a união entre pessoas do mesmo sexo. E foi mais longe. O Supremo Tribunal Federal Brasileiro disse: a Constituição brasileira, lá no artigo 5º dos direitos fundamentais, diz que não pode haver discriminação em razão de idade, de sexo, de opção religiosa. Quer dizer, se fez uma interpretação no sentido de se ampliar a liberdade, que não se aplicasse a restrição do casamento e da união estável simplesmente quando pessoas de sexos biológicos diferentes resolvessem se unir e constituir família. Foi uma revolução no nosso pensamento jurídico. E até hoje, né, e jamais, eu penso que nunca há unanimidade no âmbito da sociedade, né, o pensamento ele é sempre plural, mas ainda essa equiparação da união entre pessoas do mesmo sexo com a união de pessoas de sexos biológicos diferentes, causa espanto. Né? Não é raro nós ouvirmos: eu não tenho nada contra as pessoas do mesmo sexo se unirem, mas casamento não. Mas por que essa resistência? Né? A que incomoda uma pessoa que outras resolvam por essa ou aquela forma de união? Certamente isso inspiraria toda uma investigação sociológica com base na religião. O casamento ele veio da religião, né? E nós ainda, ao menos no século XXI, em que pese nós tenhamos aí sacerdotes, pessoas do mundo religioso com um pensamento questionador, né? Nós ainda temos, obviamente, e não é desrespeitoso mencionar isso, um pensamento bastante conservador. Faz parte da nossa sociedade democrática o pensamento plural. Mas o fato é que há uma resistência de equiparação. Eu respeito que o outro faça essa opção, mas eu não quero que tenha o mesmo nome que a minha opção. Se isso não é discriminação, eu não sei o que é. Começa na linguística, né? Quer se unir, tudo bem, vamos chamar de sociedade, mas não de casamento. Aí nós sabemos a força que a língua tem, tanto que já se discute hoje a própria flexão das palavras, e eu acredito que na língua espanhola ocorre o mesmo problema, né? Vai para o masculino, vai para o feminino, quando é plural predomina o masculino. No Brasil nós já temos aí algumas alternativas aparecendo para que o português seja menos identificado pelo sexo das palavras, digamos assim, né? Muito bem, na sequência nós tivemos um grande avanço no Brasil na adoção de crianças e de adolescentes, né? Poderiam ou não pessoas do mesmo sexo adotar uma criança? Ou isso prejudicaria a formação da criança, né? Também os tribunais brasileiros passaram a analisar essas questões. Alguns casos famosos envolvendo artistas têm essa força de provocar o debate público,
E hoje, a jurisprudência brasileira, olhando para a criança e para o adolescente, né, descarta um prejuízo, entre aspas, coloquemos assim, para pensar que essa criança tem direito ao convívio familiar e que hoje não se admite mais que família seja apenas a união entre um homem e uma mulher. Nós temos as famílias. Não sei como é no direito argentino, no direito paraguaio, mas no Brasil, até os livros hoje já encampam essa nomenclatura, o direito das famílias, e não mais o direito da família, né? Porque não há mais uma conformação apenas. E vem aí, felizmente, a família multiespécie. Vamos falar aí das pessoas não humanas, né, que convivem conosco de maneira tão afetuosa em nossas residências. Eu tenho 4 aqui, garanto que os senhores têm também, né? Enfim, o pensamento ele evolui, a sociedade está em ebulição, mas sempre no sentido, como a professora Gabriela falou, como a professora Shirley falou, de se garantir direitos. Não há um prejuízo para a sociedade. Há, sim, um benefício para as pessoas. Amanhã eu vou trazer, para nós conversarmos aqui na minha fala pela manhã, um caso judicial no qual eu tive a oportunidade de atuar pela amizade que tinha com a pessoa envolvida e também como advogada. E foi um caso que me permitiu sentir a dor mesmo, que as pessoas trans têm quando elas têm que se expor a uma autoridade policial, a uma autoridade civil, a um juiz, a uma identificação para entrar num prédio, num edifício. Não é pouco, é muito, né? E é por isso que nós temos que trazer essa discussão. Mas falado isso brevemente a respeito da Constituição brasileira, eu só trouxe essa notícia para nós entendermos, né, e até para colocar em discussão isso, como o sistema legal, de um lado ele dá e de outro lado ele limita. Mas a grande questão no Brasil, nos últimos 10 anos, era, ok, muito bem, então... Nós já temos aí bastante avanços nos estudos a respeito de gêneros, temos uma comunidade LGBTQIA+, em franco desenvolvimento, trazendo essas questões para discussão pela sociedade, mas como que o direito vai enxergar essas pessoas e garantir que elas não sofram constrangimento, justamente por esse conflito entre o seu registro civil e a forma como ela se identifica em relação ao gênero. Né? Foi registrado Paulo, bebê do sexo biológico masculino. Paulo se desenvolve e já aí, talvez, no fim da sua infância, no começo da sua adolescência, não se identifica com esse gênero. Paulo adquire a maioridade e leva uma vida dupla de extrema angústia. Paulo aqui é um nome qualquer que eu peguei. Como resolver isso? Por que não garantir a Paulo a troca do nome e a troca do gênero? O que impede isso? Senão um pensamento jurídico e cultural retrógrado e que não leva a lugar nenhum. O que eu sempre me questiono é por quê? Por que isso incomoda a sociedade? Que a pessoa possa ser quem ela realmente é. E é por isso que, conversando com a professora Gabriela, quando recebemos o gentil convite do professor Hugo, nós pensamos, vamos falar do ser, que é o direito fundamental de qualquer pessoa humana, o direito de ser. Ser alguma coisa é o segundo passo. A professora Gabriela bem trouxe aí a menção ao Sartre, né? Primeiro existo, depois eu assumo outras identidades, as identidades são culturais. Pois bem, no Brasil, até poucos anos atrás, havia necessidade, e não era pacífico, de uma ação judicial. Uma ação judicial para que uma pessoa fizesse a alteração do seu nome, né, do seu nome
e do seu gênero no registro de nascimento. Já era permitido o chamado nome social. Então, em repartições públicas, no âmbito universitário, já deveria se tratar a pessoa da forma que ela escolhesse. Mas tinha um registro dizendo outra coisa. E aí que eu trago essa situação dos maiores constrangimentos que essas pessoas passavam. A minha identidade diz Paulo, indivíduo do sexo masculino. Mas eu me entendo e me vejo como mulher. E o meu nome social é feminino. Eu me visto da forma como eu gostaria de me vestir enquanto mulher. Olha a angústia dessas pessoas. E às vezes ainda se exigia no âmbito de uma ação judicial uma prova de cirurgia de mudança de designação social. O que sequer é respaldado pelos estudiosos do gênero. Não há necessidade de uma cirurgia para que a identidade com outro gênero seja possível. Além de uma cirurgia, poderia se exigir um laudo de que a pessoa estava em tratamento hormonal, um laudo psiquiátrico ou psicológico. Vejam quantas agressões estatais eram praticadas em relação a essas pessoas, simplesmente, porque elas queriam trocar o seu nome, algo que em nenhum momento prejudica a quem quer que seja, a ninguém. Mas é a força da resistência cultural, não é verdade? Pois bem, alguns juízes permitiam a alteração do nome, outros não. Até que, finalmente, o Conselho Nacional de Justiça, que é um órgão formado por diversos magistrados e que tem como função o controle externo do Poder Judiciário no Brasil, olhou essa questão e optou por normatizá-la. Chega de ação judicial, chega de constrangimento, chega de invasão e de ofensa à dignidade dessas pessoas, que são tão humanas quanto qualquer outra, não é? E aí, em 2018, especificamente no dia 28 de junho de 2018, foi editado o provimento número 73, que determina que a alteração de nome e gênero no registro civil de uma pessoa pode ser feito diretamente no cartório, ou seja, no registrador. Não há necessidade mais de uma ação judicial. Não há necessidade de cirurgia, de tratamento hormonal, de laudo psiquiátrico ou de laudo psicológico. Diz a norma que a pessoa deverá, desde que maior de 18 anos, deverá comparecer ao registrador e declarar, são palavras da norma, a sua identidade autopercebida, autopercepção. Basta como a pessoa se vê que ela se declare para o registrador, só, sem indagar porquês, se há alguma alteração na designação sexual física ou não, se passou por uma avaliação psiquiátrica ou psicológica. Não, basta a vontade da pessoa. Alguns documentos são necessários por uma série de questões, mas são documentos que normalmente se exigem para uma série de outros atos, mas o fato é que é um procedimento simples. Ele é sigiloso. O registrador deve garantir que a pessoa tenha um atendimento individualizado e não seja exposta a nenhum constrangimento. E ele é rápido. É possível alterar o prenome, que os senhores chamam de do nome, né? Para nós é o prenome. E o gênero no seu registro civil. E não se mencionará que houve essa alteração no registro.
A partir dessa alteração do registro, a pessoa vai providenciar a alteração dos seus demais documentos, título de eleitor, documento de identidade, passaporte, todos os demais documentos que nós usamos na vida civil. Para nós, no Brasil, como eu disse, essa norma é de 2018, são aí praticamente pouco mais de 3 anos, foi a garantia mais concreta que as pessoas, que a lei, que a norma chama de transgêneros, né? Ela até foi talvez um pouco imprecisa na terminologia, mas a finalidade é boa, né? É saudável. É a primeira vez que concretamente a norma garante que essas pessoas sejam tratadas em igualdade de condições com as demais pessoas humanas. Nós sabemos que a nossa existência civil começa com o registro. Então, o seu nome é o seu principal elemento de identificação, né? Então, felizmente, o Brasil teve esse avanço. Eu não sei, e confesso que gostaria de ouvir, né, como são essas questões na Argentina e no Paraguai, que nós possamos trocar essas experiências. Então, eu trouxe hoje o lado da evolução do pensamento jurídico brasileiro nessa questão da alteração do nome do registro civil. E, como eu disse, amanhã eu gostaria de compartilhar com os senhores um caso concreto que eu tive oportunidade de acompanhar e que me convenceu definitivamente da necessidade do direito avançar e tomar providências para garantir que essas pessoas possam viver em paz, que elas possam ser pessoas humanas como todas as demais. Eu agradeço a atenção dos colegas professores, mais uma vez o gentil convite do professor Hugo, a presença dos alunos paraguaios, argentinos e brasileiros, e devolvo a palavra ao presidente da mesa, professor Hugo. Está sem o áudio, professor Hugo. Do micrófono, professor. Obrigado. Muito obrigado, professora Fabiana. Quero falar para vocês que es para nós un honor también contar con su presencia y su participación en este evento. Así que reitero, felicitaciones. Lo mismo para Shirley, profesora Shirley Franco, excelente posición, excelente repercusión de las tres en el chat. Y saludos de todos, no solo de magistrados que están también presentes en este auditorio. Y bueno, profesora Shirley, a profesora Gabriela y a profesora Fabiana, hablaron de vos, hicieron las conexiones entre su tema y el de ellas. Así que invito a vos, a las tres, si quieren hablar o si vos, Shirley, quiere hablar con ella. Voy a iniciar yo. Profesora Shirley sabe hablar muy bien el portugués, por eso... No, apenas intento. Tento hablar portugués. No, lembro muy bien, mas... Ay. Bueno, estoy demasiado emocionada porque sinceramente estoy muy feliz. Si algo a mí me hace feliz es este tipo de eventos académicos y aprender tanto de Gabriela y de Fabiana en esta oportunidad, porque aprendí muchísimo con sus dos exposiciones y ellas ya hicieron la vinculación con mi presentación, ¿verdad? Y hizo tantas preguntas Fabiana también que tenemos que hacer otro evento para responderte todo, profe. Tenemos que hacer otro encuentro en Curitiba. En Curitiba. Bueno, a ver, Gabriela hizo una excelente mención filosófica y sociológica, y es un elemento valorativo y un elemento de la realidad social tan importante que se vincula precisamente a toda la problemática jurídica positiva que estamos viendo. Entonces, el derecho, siempre es importante ver el derecho como desde tres perspectivas. Desde la perspectiva positivista, que bien lo expresó la profesora Fabiana, desde la perspectiva sociológica de los hechos de la realidad y desde la perspectiva valorativa, que es el aspecto filosófico, ¿verdad?
Y cómo vimos con la profesora Fabiana, nos va acompañando estos cambios sociológicos, no van acompañados de los cambios normativos. Y eso va ocurriendo precisamente en Paraguay, como el cuestionamiento y la consulta que decía la profesora Fabiana, cómo es en la Constitución paraguaya, cómo es en la Constitución argentina, ¿verdad? Y nosotros en Paraguay, al igual que en Brasil, tuvimos también 35 años de dictadura, tuvimos una Constitución democrática post-dictadura, la caída del régimen estronista. El régimen cayó en 89 y nosotros en el 92 tuvimos nuestra nueva constitución, súper, súper aperturista, democrática, con mucho reconocimiento de derechos, pero no reconocimiento de la manera en que nosotros queremos actualmente la evolución de los hechos. Nos quedamos en un plano de igualdad formal entre hombres y mujeres. Nos quedamos en que el matrimonio es exclusivamente la unión entre un hombre y una mujer, no permite distintos tipos de familia, hay una barrera constitucional del tipo de matrimonio, entonces no permite ni siquiera a los magistrados hacer una interpretación más sistémica, una interpretación extensiva, digamos, del derecho constitucional, que permita justamente ese tipo de evolución que hizo el Tribunal Federal, el Tribunal Supremo, perdón, el Tribunal Supremo Federal de Brasil, con el reconocimiento del matrimonio igualitario. Nosotros no llegamos a eso, ni siquiera al debate. Por eso yo presenté justamente hoy mi tema, simplemente en esa vertiente hombre-mujer. Acá nosotros en Paraguay ni siquiera llegamos a debatir en la academia sobre identidad de género. No habla nadie, no nos permiten hablar a nadie de ese tema. Cuando queremos hablar, como que ya hay una barrera, y no. Bueno, entonces, ni siquiera todavía nuestra sociedad está preparada para el debate, porque tenemos, como decía, bastante la religiosidad. 95% tenemos personas que profesan la religión católica y súper conservadora. Paraguay es uno de los países más conservadores de América Latina. Entonces ni siquiera podemos hablar del tema identidad de género. Sí, permito rescatar algo muy interesante que salió una sentencia del año antepasado, si no me equivoco, 2018, donde no hablamos de identidad de género en sí, pero sí hubo un cambio de apellido, perdón, un cambio de nombre. Una mujer trans, una persona trans, consiguió judicialmente que se le invierta el orden de las letras de su nombre. Ella se llamaba Neri y ahora se llama Irene. Fíjense, al revés nomás, Neri, Irene. Entonces ella se llama Irene y fue realmente un reconocimiento así jurídico que revolucionó acá en Paraguay, pero fue el único caso hasta ahora, ¿verdad? Y fue muy cuestionado desde el punto de vista social, ¿verdad? Y otros casos que no van al nivel normativo, pero sí a nivel social, donde una estudiante de la universidad donde yo estoy afiliada, que es la Universidad Americana, una persona también trans, se le reconoció en los documentos institucionales, en la parte virtual, en las plataformas, ya con su nombre de mujer. Y eso es muy interesante también para el reconocimiento de personas así, ¿verdad? Y finalmente, otro caso, que después de 5 años una persona trans pudo jurar como abogada. Nosotros como abogados juramos ante la Corte Suprema de Justicia para obtener nuestra matrícula, ¿verdad? No hay un proceso previo de examen ni nada por el estilo como es en Brasil, ¿verdad? Nosotros directamente presentamos nuestro pedido y la Corte nos dice, tal día vas a jurar y vas a tener tu matrícula de abogada. Entonces, esta persona esperó 5 años, nunca se le dejó jurar, porque cuando venía ella a jurar venía vestida de mujer, pero en sus papeles tenía nombre de varón. Entonces, había un obstáculo ahí hasta el cambio de pensamiento de estos nuevos jueces de la corte, que sí ya tienen una formación más acorde a las nuevas realidades y a la visibilidad de este tipo de nuevas realidades. Entonces, después de 5 años, esta persona pudo jurar vestida como ella se sentía, ¿verdad? Como mujer, ¿verdad? Aunque en su nombre, en los papeles de su matrícula, sea nombre de varón, ¿verdad?
Bueno, eso nada más, porque si no vamos a extendernos demasiado, ya son las 8. Demasiado agradecida, profesor Hugo, profesora Gabriela, profesora Fabiana, un placer haberlas conocido, muy tu placer, muy tu feliz por haber compartido con ustedes, y espero que en algún momento podamos encontrarnos la en Curitiba en forma presencial, y a todos los participantes también, muchísimas gracias. Un abrazo. Muchas gracias, profesora Shirley. No sé si profesora Fabiana o profesora Gabriela quiere hablar algo. Si no, damos por fechada la charla de hoy y pasamos mañana a las 8. Continuamos con la disertación excelente de vocês y de Shirley. ¿Alguna palabra, profesora Gabriela o profesora Fabiana? No, yo solo gustaría de agradecer y ya dejar el convite, ¿no, profesora Gabriela? Para que nosotros podamos ahí continuar, ¿no? Después de este evento fantástico promovido pelo profesor Hugo, ¿no? Profesora Shirley ya está convidada, profesor Hugo también, para trazer esas cuestiones do Paraguay y de Argentina y nosotros continuarmos este debate tan interesante, tan importante. Muito obrigada. Perfeito. Bom, eu ratifico as palavras da professora Fabiana, quero agradecer imensamente o convite, a oportunidade de estarmos aqui conversando um pouco sobre esse tema que é tão necessário e sobre tudo o que lhe convém tratar acerca desse assunto e o quão interessante é, né? Então, agradecer muito o convite, professor Hugo, um prazer imenso, professora Shirley, estar compartilhando um painel, um debate com você, igualmente com a professora Fabiana, primeira vez que conversamos, assim, num evento, participamos de um painel juntas, quero agradecer imensamente, agradecer os queridos alunos e alunas que estão conosco, desejar a todos uma excelente noite, um bom descanso, y hasta mañana. Perfecto. Una cosa más que no quiero dejar pasar, que es el Día Mundial contra la Trata de Personas hoy, y quiero hacer un aporte que una profesora me hizo, señalándome justamente este día importante, el Día Mundial contra la Trata de Personas, 3.138 denuncias de ofertas laborales engañosas fueron recibidas en la línea 145 entre 2019 y 2020. Las principales damnificadas por estos hechos son mujeres, y el 50% de la modalidad de captación fue mediante medios digitales como Facebook, WhatsApp e Instagram. Bueno, con este aporte que efectuó una profesora disertante también de este ciclo de conferencia, la damos por cerrado. También quiero agradecer al anfitrión allí de la Facultad de Derecho. Muchas gracias por estar, Roberto, y a todo el auditorio, a los hermanos brasileros, paraguayos y argentinos.